Ei, som, tá vendo? Não ouviu nada, nada, nada. Só tô sem fone. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Tá ligado, não? João? Eu não tô me ouvindo nada. Ei, ei, som. Tá me ouvindo aí? Agora eu tô me ouvindo. Agora sim. Eita, glória. Olá, queridos, bom dia, paz do Senhor, para quem está presente, para você que está em casa, que bom que você está conosco nessa manhã desse domingo, que Deus possa nos abençoar. Parar aqui? Mandaram parar aqui. Está ouvindo o seu som? É? Está desligado aí? Agora sim? Bom dia, você que está em casa, glória a Deus, nosso som está desligado, já está ligado, que bom que você está aí, é uma alegria muito grande nessa manhã poder reunirmos aqui na presença do Senhor. Quero te convidar você a fechar os seus olhos, orar nessa manhã, agradecer ao Senhor por tudo que Ele tem feito, pelo amor, pela paz, pelo cuidado, pela oportunidade que temos de estarmos vivos nesse dia, pelo ar que respiramos. Senhor, nessa manhã, nós te agradecemos, Pai. Agradecemos ao Senhor pelo sol que brilha, agradecemos ao Senhor, Pai, pelos pássaros que cantam, te agradecemos, Deus, pelo ar que respiramos, agradecemos porque o fôlego de vida teu foi dispensado sobre nós neste dia. E mais uma manhã, Pai, nós temos a alegria de poder cultuar ao Senhor, entrar em Tua presença. E por isso, Pai, nesta manhã nós queremos Te agradecer, bendizer ao Teu nome, reconhecer que o Senhor é Deus, que o Senhor é Santo, reconhecer que sem Ti nada podemos e nada somos. Senhor, nesta manhã, nós Te clamamos de modo que Teu Espírito possa, Pai, ocupar um lugar especial em nosso coração. Nós abençoamos nessa manhã cada família que está presencialmente aqui e aquelas que estão pela internet. Que o Senhor possa, Deus, ministrar o coração de cada um neste dia. E nesse tempo, Pai, onde estamos, no mês da família, falando sobre a importância do perdão. Que hoje, Senhor, mais famílias possam ser impactadas, possam receber esta palavra, a palavra do Senhor. E que esta palavra possa encontrar um lugar no coração e que esse lugar, Deus, gere uma mudança, gere uma transformação. Pai, nós te consagramos esse domingo a ti, colocamos tudo em tuas mãos, todas as nossas necessidades, as nossas ansiedades, os nossos medos, nossos temores. Senhor,
tudo nós colocamos em Tuas mãos. Nós Te agradecemos pela vida, Pai, da nossa equipe aqui da nossa igreja, nosso time, Senhor, que tem, ó Pai, feito um trabalho excelente em Tua presença. Obrigado pela vida, ó Deus, daqueles que estão na sonorização, na transmissão, os nossos ministros, Pai, nossos músicos. Obrigado por nossa equipe diaconal. Senhor, nós Te agradecemos por tudo que o Senhor tem feito. Te agradecemos, Pai, porque nesse tempo nós temos, ó Deus, percebido aqueles que realmente são fiéis a Ti e que realmente querem Te adorar. Nós Te agradecemos, Deus, pela oportunidade que temos de ser instrumento, Senhor. É um privilégio nosso. Foi o Senhor quem nos escolheu. Não fomos nós quem fizemos uma escolha, mas temos o privilégio de fazê-lo. Assim, Deus, nós oramos desta manhã, colocando tudo em Tuas mãos. Receba a nossa adoração, receba o nosso louvor, receba, Pai, nosso gesto de gratidão, nosso culto de ação de graças ao Senhor. De modo, Pai, que nós possamos, ao final deste culto, celebrar a Ti, reconhecendo que somente o Senhor é Deus, somente o Senhor é santo e somente o Senhor é justo. Assim nós oramos nesta manhã, no santo e poderoso nome de Jesus. Amém, amém e amém. Glória a Deus. Para você que está em casa, eu já quero te pedir, você que tem culto em ação de graças, você que tem pedido de oração, já escreva aí, tá bom, nos comentários, para que a gente possa fazer a leitura ao final e também estar orando por sua vida. Vamos adorar o Senhor com o nosso ministério de louvor. É tempo de adorar, tempo de celebrarmos ao Senhor. Então que você possa fazê-lo em nome de Jesus. Aleluia. Vamos louvar o nome do Senhor Jesus nessa manhã que o Senhor nos permitiu estar aqui louvando e agradecendo ao nome dEle, dizendo o quão poderoso Ele é, o quão grande Ele é sobre as nossas vidas e como somos dependentes desse Deus. Aleluia. Ó Jesus, Te adoramos, Deus. Maravilhoso é o Senhor Jesus. Seja a honra, seja a glória, seja o domínio pelos séculos dos séculos. Seja a honra, seja a glória, seja o domínio pelos séculos dos séculos. Seja a honra, seja a honra, seja a honra, seja a glória, seja a glória, seja o domínio pelos séculos dos séculos. Poderoso, poderoso. Você pode declarar, seja a honra, seja a honra,
seja a glória, seja o domínio pelos séculos dos séculos, seja a honra, seja a honra, seja a glória, seja o domínio pelos séculos do século. Adorar a Deus, porque nós somos livres, nós já não somos mais escravos do pecado, nós temos liberdade para adorar o nosso Deus, aonde nós estivermos, aqui no culto, na sua casa, aonde você estiver, no hospital, nós temos essa liberdade para adorar, porque nós temos o Espírito Santo que intercede por nós, e nós podemos clamar a esse Deus que vive e que reina. O nosso coração pode fazer adoração a este Deus, a nossa voz pode adorar este Deus, os nossos olhos, as nossas lágrimas, tudo que há em nós pode adorar esse Deus, e esse Deus é vivo, aleluia. Por isso, nesta manhã, diga a Ele o que você veio adorar a Ele, aleluia. Te adorar, Senhor Jesus. Receba o nosso louvor e a nossa adoração, Pai, porque o Senhor tem liberdade em nós, Deus, e através de nós, Jesus. Queremos nos render, Pai, diante da Tua grandeza, Deus, da Tua soberania, Jesus. Ó, Senhor, como precisamos do Senhor Jesus, Deus. Queremos Te louvar, Senhor, com tudo que temos. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus, totalmente amável, totalmente digno, és maravilhoso. Totalmente digno, és maravilhoso.
Senhor Jesus, a nossa vida, Deus, da Tua presença, Senhor Jesus. Porque é isso, Senhor Jesus, que nos faz mais forte, que nos fortalece, Deus. É a Tua presença, Deus. Nada mais, Senhor Jesus. Nada mais, Deus, porque tudo passa, Deus. Mas a Tua presença, Deus, e uma caminhada, Senhor Jesus, contigo é eterna, Pai. Aleluia, Jesus. Gratos somos, Senhor Jesus, por isso, Deus. Aleluia, Deus, nós não merecemos, Deus. Mas é por mérito Seu, Jesus, que nós estamos aqui, Deus. Glória a Deus, aleluia. Que bom podermos adorar o Senhor, que bom podermos estarmos na presença do Senhor. Quero já te convidar a abrir sua Bíblia, por favor, lá em Mateus capítulo 18. Mateus capítulo 18. Vamos ler alguns textos da palavra de Deus. Na verdade, hoje eu quero ler uma boa parte aqui de Mateus capítulo 18 com a igreja. Lembrando aos irmãos que aqueles que estão em casa, por favor, não se esqueça, né, de escrever seu culto de pedido de ação de graças, de oração, tá, de necessidade, para que a gente possa, ao final, fazê-lo da melhor forma possível. Também os irmãos estão aqui presencialmente, havendo, é só pedir aí para escrever, para a gente fazer. Mateus capítulo 18. Amados, nós estamos no mês da família, já é o quarto domingo, né, que nós estamos então falando sobre perdão. Esse ano o Ministério de Família da Igreja escolheu como tema é perdoando que a gente se entende, né? É sabido por todos nós, já falamos aqui algumas vezes, que é o perdão a chave para destrancar ou destravar o cadeado, né, da nossa vida. Não há outra possibilidade, tem que começar pelo perdão. Então a vida familiar, ela começa no perdão, passa pelo perdão e sempre vai ter, as coisas vão terminar também no perdão. Nós sabemos, né, já talvez seja redundância da minha parte, nós vamos falhar com os nossos familiares, nós vamos pecar contra eles, vamos chatear muita gente, vamos, isso é um fato, não tem como você fugir disso, nós somos seres humanos, somos gente, mas nós podemos minimizar os efeitos dos problemas que nós vamos causar. Causar problemas? Nós vamos, isso é indiscutível. Ninguém em sã consciência pode dizer que nunca causou problema para a família, que seria um grande mentiroso, eu não iria acreditar naturalmente, e você é maduro também não iria acreditar, né? Ah, eu nunca ofendi ninguém, né, irmão? Menos, por favor, volte para o seu lugar, desça do palco, o irmão não é Xuxa, né? Nós somos seres humanos, então vamos reconhecer. Nós erramos sim, nós falhamos sim, nós cometemos muitos deslizes pela história aí da nossa vida. Mas nós, como cristãos, nós podemos errar, porque é uma condição nossa, mas Jesus nos ensinou lá em Lucas que é obrigatório o cristão perdoar. Não é uma opção, não é uma boa vontade de seu coração, é obrigatório. Se você perdoar seu irmão, Deus vai perdoar seus pecados. Se você não perdoar seu irmão, Deus não vai perdoar seu pecado. E aí, não podemos entrar aqui na discussão do nível, da grandeza, da dificuldade do perdão. Ah, porque meu marido me traiu. A Bíblia manda perdoar, porque o meu irmão me deu um tapa na cara. A Bíblia manda perdoar. Então a Bíblia não está aqui discutindo o valor do problema, da ofensa, o tamanho da ofensa. É uma questão nossa, cada um lida com isso de uma forma diferente. A ordenança bíblica é que tem que perdoar. Você não pode ficar carregando isso nas suas costas a vida toda, fazendo mal a você. A dificuldade que nós temos com o perdão é porque nós sempre pensamos o perdão em relação ao outro. Só que a Bíblia nunca disse que o perdão tem a ver com o outro. A Bíblia sempre fala que o perdão tem a ver comigo e não com o outro. Aquilo que o outro fez, deixou de fazer, ele vai carregar na vida dele as marcas também. Porque ninguém faz, amados. Ninguém comete um erro
conscientemente dentro da família, que não sabe o que está fazendo. A pessoa sabe o que está fazendo. Só se ele for esquizofrênico, tiver uma demência, um problema, né? uma bipolaridade aguda. Caso contrário, a pessoa sabe que ela ofendeu, ela sabe que ela magoou, todo mundo sabe, você sabe, eu sei, todos nós sabemos. Então veja, Jesus, o que ele vai ensinar aos seus, e é isso que nós temos falado aqui ao longo desse mês, as palavras de Jesus, o que Jesus falava sobre perdão, não tem a ver com outro. Eu queria usar uma expressão que o Hernandes Dias Lopes usa, mas não posso, porque ele pode falar, porque ele é famoso, e se eu usar a expressão dele, o pessoal fala que eu falo besteira no altar. Então eu vou me ater, obrigado. Meu príncipe, os grisalhos eu achava mais bonito do que o preto, mas tudo bem, né? Vai deixar grisalho de novo? Pô, eu acho mais bonito. Faz, por favor, tá uns 6 meses aí, fica mais bonito. Vamos lá, Mateus capítulo 18. Eu quero ler a partir do verso 13, nós já falamos sobre esse versículo 13, mas eu quero ler a partir do verso 13, por quê? Muita gente pega a Bíblia, e aí na sua Bíblia tem títulos, tem títulos em cima de algum, no mesmo capítulo tem títulos. É para te ajudar, mas às vezes também atrapalha, porque as pessoas acabam achando que mudou de assunto. Então eu quero ler a partir do versículo de número 13, Mateus 18, a partir do verso 13. Diz assim, acompanha aí na sua Bíblia, dependente da sua tradução. Você que está em casa, deixa a xícara de café de lado, pega uma Bíblia e vamos ler juntos, tá bom? Já está quase na hora do almoço. Diz assim então, ora, se teu irmão pecar contra ti, vai e repreende-o entre ti e ele só, e se te ouvir, ganhaste a teu irmão, mas, se não te ouvir, leva ainda contigo um ou dois, para que pela boca de 2 ou 3 testemunhas toda a palavra seja confirmada. E se não as escutar, diga-o à igreja, e se também não escutar a igreja, considera como gentil um publicano. Bom, Jesus aqui ensinando aos discípulos, faça a sua parte, é o seu papel, né? Vai fazer. Jesus deixou claro que a pessoa pode não querer te ouvir, você não vai desistir, você volta com testemunha, a pessoa não quis ouvir, em terceira instância você vai levar o caso para a igreja, a pessoa não quer ouvir a igreja também, ou seja, a representatividade, aí Jesus falou, considera como um republicano, considera como um publicano ou mesmo como gentil, ou seja, pessoas que não fazem parte do grupo dos convertidos. Verso 18, em verdade vos digo, aí preste atenção nisso, não há separação do assunto, tá? Jesus está falando de perdão ainda. 18 na fala de perdão, capítulo 18, verso 18. Em verdade vos digo que tudo que ligares na terra será ligado no céu, e tudo que desligares na terra será desligado no céu. Jesus está falando sobre o perdão. Se a igreja, em última instância, a pessoa tentou resolver o perdão de diversas formas, não teve sucesso, o outro lado não quis perdoar, e aí a igreja concordou, não quer perdoar, paciência, tá? Quando a Bíblia fala de ligado na terra, ligado no céu, é relação ao perdão, tá bom? Não é você por causa de uma loucura aí, gospel da sua cabeça, né? Vamos concordar aqui que o coronavírus vai parar hoje. Quem dera se fosse assim, não é isso que a Bíblia está falando, o texto está falando de perdão. Mateus 18, verso 18, ainda está no assunto perdão. E olha onde está dizendo, 19, também vos digo que se 2 de vós concordarem na terra acerca de qualquer coisa que pedirem, isso será feito em nome do meu Pai que está no céu. De novo, está falando em relação ao perdão. Se 2 ou 3 pessoas ou mais pessoas, elas concordam acerca de qual assunto que ele está falando, do perdão, naturalmente, o Pai que está nos céus, ele pode ser feito. O que é ser feito, irmãos? A pessoa não quis perdoar, ela não poderia conviver com a igreja, ela não poderia mais ter participação. Então, o que é que se faz? Ó, essa pessoa tem que ser desligada. Como é que você vai deixar uma pessoa no meio da igreja? Mas hoje ainda deixa, né? Na igreja atualmente, as pessoas deixam. Pessoa que não perdoa ninguém e fica, às vezes, no altar cantando, pregando e dando uma de moralista por aí afora, mas com a vida errada, porque está errada. A Bíblia manda perdoar e tem que perdoar. Verso 20. Porque onde eu estiver 2 ou 3 reunidos em meu nome, ali eu estou no meio dele. De novo, esse versículo muito usado para defender quando tem 2 pessoas orando, Deus está no meio, é errado. Deus não precisa ter 2 pessoas para ele estar presente, tá bom? Para com isso. Não precisa ter 2 pessoas para a presença de Deus estar real. Basta você orar, pronto, a presença de Deus está ali. Então essa ideia de que 2 ou 3 pessoas vão orar aqui, porque a Bíblia diz, onde tem 2 ou 3 pessoas, não tem nada a ver com isso. A Bíblia está falando de perdão ainda, é o mesmo texto. Se 2 ou 3 pessoas estiverem reunidas em meu nome, eu estou no meio dele. Por quê? Ele acabou de dizer, a igreja tentou resolver em última instância, a pessoa não quis perdoar. Ou seja, está ligado ainda ao perdão. 2 ou 3 pessoas estavam como testemunha diante de quem queria perdoar, não teve jeito, Senhor, a pessoa não quer perdoar, Deus. E agora, o que vai fazer? Entrega na mão do Senhor. Tem coisa que eu não posso resolver, você não pode, o pastor não pode, né, o Papa não pode, a macumba não pode, ninguém pode, tem coisa que só Deus. Então você deixa Deus resolver, desde que haja concordância.
Então Pedro, preste atenção agora. Então Pedro, aproximando-se, disse: Senhor, até quantas vezes pecará meu irmão contra mim? E eu devo lhe perdoar? Até sete? Veja, para os discípulos foi estranho o que Jesus estava ensinando, então Pedro vai perguntar, né? Normal, eu tive uma formação. Ele vai perguntar e Jesus responde. Jesus lhe disse, verso 22, não te digo que até sete, mas 70 vezes sete, né? Pedro achou que estava fazendo pouco, mas eu quero que você preste atenção a partir do versículo 23, que continua falando sobre o perdão. Tem um título aí antes do versículo 23, mas na Bíblia, no original, não tem essa separação. Isso foi colocado pelos nossos amados tradutores para facilitar a compreensão do assunto, mas continua ainda Jesus. Jesus está no mesmo lugar, Jesus está na Galileia, capítulo 18 inteiro, ele está no mesmo lugar, falando com as mesmas pessoas, o cenário não mudou, as pessoas não mudaram, e aí ele então vai começar no verso 23 dizendo assim: por isso o quê? Tudo que eu falei antes, que você tem que procurar a pessoa para tentar ajustar o problema. Se a pessoa não te ouvir, você volta com testemunha. Se a pessoa não quiser aceitar, você procura a igreja vai procurar a pessoa. Se a pessoa ainda não quiser, você desconsidera essa pessoa então, porque não tem mais o que fazer. Ou seja, agora ele vai conectar esse assunto, porque Pedro não entendeu. Pedro perguntou a ele agora no versículo anterior: Senhor, até quantas vezes tem que perdoar meu irmão? Já que o senhor falou que a coisa é assim, eu que tenho que procurar meu ofensor? Até quantas vezes eu tenho que perdoar meu irmão? Pedro não entendeu o que Jesus estava falando. E aí Jesus vai usar agora uma estratégia, que Jesus era um comunicador desses assim, que quem é Siqueira Júnior, quem é Ratinho, quem é, sabe, Silvio Santos, quem é o William Bonner. Jesus era um comunicador assim, espetacular. Jesus tinha uma comunicação que hoje humilharia e humilha muitos grandes e eruditos homens de Deus. Eu fui pastoreado por um grande homem de Deus aqui no estado, que era difícil você entender o que ele pregava. Ele usava tantas palavras difíceis, né? Ele usava, como diz o presidente Daniel, seu vernáculo todo que você não entendia. Mas olha o que Jesus vai fazer, irmão, a partir do verso 23. Olha que interessante. Por isso o quê? Tudo que eu já falei antes, vocês não entenderam, eu vou desenhar. Jesus falando: o reino dos céus pode comparar-se a um certo rei que quis fazer contas com seus servos. Detalhe, Jesus diz que o reino do céu pode ser comparado. Ele vai contar uma história, ele vai agora fazer uma parábola, que era o que Jesus usava para comunicar de uma forma simples, direta e objetiva. Jesus agora vai desenhar, porque quando ele contava uma parábola, ele fazia um desenho na cabeça dos seus, naqueles que, nos seus ouvintes, que não tinha como a pessoa falar: não entendi. Não, agora você vai entender. Se foi difícil para os discípulos entenderem que ainda que eles tenham sido ofendidos, eles tinham que procurar a pessoa, Jesus agora vai desenhar. E Jesus vai falar então: esse tal desse rei, não sabemos quem é, é uma história. Preste atenção nisso, amados. É uma história, esse rei não existe, esses personagens que vai ler daqui não existe. Jesus apenas criou uma história, e lá no verso de número 35, ele vai deixar claro por que ele está contando essa história. E aí, olhando para a sua Bíblia, ele vai começar então a dissertar sobre essa história. Ele diz assim: este certo rei, começando a acertar suas contas, foi-lhe apresentado um que lhe devia 10 mil talentos. O rei resolveu passar em revista os seus servos. É uma história, não é uma verdade. E ele, ao fazê-lo, ele chama o servo que estava devendo a ele. E aí o primeiro que aparece, começando a fazer as contas, verso de número 24, foi-lhe apresentado um que lhe devia 10 mil talentos. 10 mil talentos, nem o Steven Jobs, né, o homem da Apple, nem o homem da Microsoft, o nosso querido Bill Gates, né? Eu tomei café com ele semana passada. Não estou mentindo, eu assisti um documentário dele tomando café, então eu tomei café na presença dele, né? Tá vendo? Usa a língua portuguesa de forma certa, você não mente, né? Assista o documentário sobre ele, muito bom, diga-se de passagem. 10 mil talentos, nenhum desses homens tinham. É possível que talvez nem os Estados Unidos tinha o PIB do que simbolizava 10 mil talentos. Era muito, muito, mas muito dinheiro, e era ouro, era muita coisa. Não vou fazer cálculo matemático aqui, mas você tem ideia da grandeza do que este homem devia a esse senhor, a esse rei. Aí o versículo 25: e não tendo este homem com que pagar, o seu senhor mandou o quê? O seu senhor mandou que ele, sua mulher, seus filhos fossem vendidos, com tudo quanto ele tinha, para que a dívida lhe pagasse.
O homem podia vender tudo. Se fosse uma mulher rinchosa, dessas esposas chata, insuportável, que ela não aguenta nem com ela mesma, aí que o rei pagava barato mesmo. Se esse marido, este devedor, fosse aquele marido também nojento, insuportável, troglodita, né, que não, nem ele se aguenta, aí que não daria, não ia ter dinheiro nenhum. O rei, pá, vende lá por um real e está de bom tamanho. Se fosse aqueles filhos difíceis, muito menos. Então, podia vender essa família 10 mil vezes, que não daria para pagar a dívida. Mas o rei, segundo a história de Jesus, fez isso. Vende aí, vende essa mulher chata, vende esse marido chato, esses meninos enjoados, catarrentos, que fica também gritando, pulando no apartamento dos outros aí. Vende tudo, ainda vende lá tudo, as cuecas, os pentes, a chapinha quente, vende tudo que tem, traz lá para ver se paga um pedaço da dívida. O rei sabia que não ia pagar, não tinha como. Mas, verso 26, então, aquele servo, prostrando-se e reverenciando, disse: Senhor, seja generoso comigo e tudo eu vou te pagar. Então o senhor daquele servo, movido de íntima compaixão, soltou, perdoou-lhe a dívida. Veja, veja, ele não liberou a história que Jesus está contando. Você já vai entender o final, porque que ele está dizendo isso. Jesus dizendo que este homem, esse pai de família, com essa mulher, com essa criançada, ia ser vendido para tentar pagar a dívida. O pai, humildemente, se joga aos pés desse rei e fala: Senhor, tem misericórdia de mim. Dá um tempo aí, eu vou pagar essa dívida do senhor. Aí o rei que tinha essa dívida em mãos, rapaz, você está perdoado. Detalhe, ele diz que está perdoada a dívida. Ele não está liberando para o cara ir juntar dinheiro para voltar para pagar. Ele não está falando de restituição, está falando de pagar. A dívida seria paga. Ele está livre, você está livre. Segue sua vida, segue o seu caminho. Muito bem. Verso 28. Saindo, porém, aquele servo, encontrou um dos seus conservos. Olha, o rei cobrou ao servo. O servo tinha um conservo. Ó a ordem. Esse servo agora encontra com um conservo. Verso 28. Encontrou um dos seus conservos que lhe devia 100 dinheiros. Irmãos, se 10 mil talentos eram bilhões e bilhões, 100 mil dinheiros era diário de um pedreiro. Um bom pedreiro hoje, irmãos, está custando o quê? Uns 80 reais? Mais, né? Quanto? Por aí, né? Uns 200, 300 reais, um bom pedreiro, aquele que, não é igual que fez lá em casa não, né? Lá em casa botou uns negocinhos verdinhos assim no banheiro, irmão. Você olha de lado assim, o negócio parece a reta da Penha, que é curva, né? Só Jesus. É esse dinheiro que está citando aqui agora, no verso 28, está se falando de uma diária de trabalho, era uma diáriazinha. Veja, o Senhor, aquele rei, perdoa a dívida de 10 mil talentos de um homem. Este homem, ao sair da presença do rei, todo feliz, com dívida paga, com a família dele, com tudo que tinha, ele encontra alguém que devia a ele. Ao encontrar tal pessoa, olha o verso 29, o que, é que a Bíblia diz? Então, verso 28, saindo, porém, aquele servo, encontrou um dos seus conservos, que lhe devia 100 dinheiros, uma diária de trabalho só. Lançando-lhe mão dele, sufocava-o, dizendo: paga-me a dívida que me deve, miserável, desgraçado, filho de Satanás. Irmão, lançou, ele pegou. História que Jesus está contando, é uma história, não é uma verdade, é uma história. Tá, de novo, porque tem gente que tem dificuldade de entender isso. Esse homem vai no pescoço do outro, avança na jugular e aperta, sabe, de: me paga, miserável, você está me devendo, rapaz, me paga. 100 dinheiros, 100zinho. Uma diária de trabalho, ele acabou de ter o perdão de 10 mil talentos, de muito dinheiro, mas ele encontrou o de baixo, ele falou: agora eu vou descarregar no de baixo. Perfeito. Verso 29, então o seu companheiro, prostrando-se aos seus pés, rogava-lhe dizendo: seja generoso comigo, para comigo, e tudo eu vou te pagar. Ou seja, ele tá repetindo as palavras, né? Eu não me assustei porque eu estava olhando para lá. Glória a Deus, efeito especial. Ele repete, veja, que esse homem que está com a dívida pequena com esse senhor, ele repete basicamente as mesmas palavras que esse homem repetiu na presença do rei, mas olha o efeito que dá. Verso de número 30, ele, porém, não quis, antes foi encerrá-lo na prisão até que pagasse a dívida. O rei perdoa ele, mas ele não quis perdoar o amigo dele. E aí o que, que ele faz? Ele pega o amigo dele e coloca na prisão. Detalhe, né, irmão? É tipo a lei aí da pensão alimentícia, né?
o marido não paga, ele vai preso. Aí eu não sei como é que ele vai pagar a dívida, se ele está preso, né? Eu não entendo muito a legislação. Se o indivíduo está preso, como é que ele vai trabalhar para ter dinheiro para pagar a dívida? Né? Não sai nunca, e dá cadeia, tá? Se alguém aqui não paga pensão, não brinca não, porque eu não vou lá te visitar não, tá bom? Põe esse negócio em dia aí, vende alguma coisa e vai pagar a sua dívida. Mas ele manda prender, o homem preso não teria nem como pagar, porque ele está preso. Muito bem, verso número 31, melhor. Vendo, pois, os seus conservos, os amigos que estavam ali, o que aconteceram, contristaram o seu coração, ficaram tristes com o que eles viram. E ficaram muito tristes, e foram declarar ao seu senhor tudo o que lhe passava. Olha o que aconteceu, verso 32. Então, o seu senhor, chamando a sua presença, disse-lhe: servo malvado, eu perdoei toda aquela sua dívida, porque você me suplicou. Você não devia fazer igualmente e ter compaixão do teu companheiro? Como eu também tive misericórdia de ti? Verso 34. E indignado, o seu senhor os entregou aos atormentadores, ou aos verdugos, se tiver aí na sua Bíblia, até que pagasse tudo o que lhe devia. Atormentadores, verdugos, eram aquelas pessoas que, ó, descia o bambu, tá? Dava coça mesmo, você ia preso e ia apanhar. E o verso 35, Jesus agora desfaz a história que ele estava falando, e agora ele vai falar do mundo real. Assim, verso 35, assim vos fará também meu Pai Celestial, se de coração não perdoardes cada um a seu irmão as suas ofensas. Irmãos, veja aqui uma coisa, é perdoando que a gente se entende literalmente. Veja, Jesus, ele conta uma história grande, bem elaborada, bem desenhada. Jesus usou personagens e itens que os discípulos conheciam muito bem. Jesus falou de rei, eles conheciam rei. Jesus falou de talentos, dinheiro, né, recursos, eles conheciam muito bem, não tinham, mas conheciam. Jesus falou de dinheiro, ou seja, de pouco dinheiro, eles conheciam. E aí Jesus vai aplicar então essa realidade a algo muito superior do que os discípulos esperavam. Jesus disse ao final, no verso 35, assim vos fará também seu pai, meu Pai Celestial. Assim o quê, irmãos? Pode entregar a mim e a você à prisão e aos verdugos até que a gente perdoe a quem nos ofendeu. De igual modo que este senhor foi perdoado pelo rei, e este senhor não foi capaz de perdoar uma dívida menor, e não perdoando, ele voltou à presença do rei desnecessariamente. E aí veja, no começo esse senhor, ele, a intenção dele era não ficar preso. Ele conseguiu a liberdade, ele conseguiu sair com sua família, mas por um coração duro, por um coração não aberto ao perdão, por um coração não cristão, ele volta ao ponto de onde ele temia ficar. No final da história, onde esse homem foi parar? Na prisão. Irmãos, o que é que nós aprendemos então com essa passagem bíblica para a nossa família? Jesus, a intenção dele com os discípulos era ensinar que se nós, no verso 35, assim vos fará meu Pai Celestial, se de coração não perdoardes a cada um a seu irmão. Irmãos, perdão não pode ser uma forçação de barra. Perdão não pode ser simplesmente porque eu tenho aqui pregado, e domingo que vem vai ter mais, falando sobre perdão, e porque eu estou falando você vai pedir perdão porque eu estou te forçando. Não. Porque esse perdão não funciona, esse perdão não traz efeito, esse perdão não produz vida, esse perdão não produz abertura espiritual para a sua casa, esse perdão não ajusta as velas da sua família, esse perdão não abre um novo horizonte para a sua casa. O perdão que nós temos que fazer, amados, é o perdão cristão, é aquele feito com a profundidade do nosso coração, é fazer porque eu já entendi que Jesus me perdoou, por isso eu sou obrigado a liberar perdão para os meus ofensores também, já que eu recebi o maior de todos os perdões, que é o perdão do meu Jesus, eu também não quero saber o que o outro fez comigo, eu vou perdoar. Veja que Jesus disse assim: você, eu e você, se você não perdoar de coração, perdoar de coração, se você não fizer isso, ou seja, se você perdoar com a emoção, ah, eu estou emocionado, a palavra foi tão, eu estou emocionado, eu vou pedir perdão. Esquece isso, irmãos.
não vai funcionar. Ah, eu vou perdoar porque eu vi um vídeo na internet hoje, me mandaram um vídeo, nossa, aquele vídeo foi arrebatador. Depois daquele vídeo eu vou lá e vou correr pedir. Não, é isso que você tem que fazer também. Você tem que pedir perdão, você tem que perdoar, simples e puramente pelo seu coração. Coração na Bíblia, já ensinei para os irmãos, não tem nada a ver com esse órgão que está no meio do nosso peito. Tem a ver com a nossa capacidade de pensar, irmão, de ser inteligente. Amados, veja que beleza. Todas as passagens bíblicas na Bíblia Sagrada sobre perdão, em especial na boca de Jesus, não tem a ver, Dani, com o outro, tem a ver comigo. Jesus não está preocupado com o ofensor. Jesus nunca, ele, por exemplo, se você ler Mateus 18 um pouquinho antes, quando Pedro perguntou: Senhor, eu devo pedir, perdoar meu irmão, liberar perdão para ele 7 vezes? Jesus falou o quê com ele? Não, Pedro, 7 não, 70 vezes 7, capricha nesse negócio aí, põe mais perdão nesse negócio aí. Olha que coisa interessante, é muito possível que talvez por a gente achar que o perdão tem a ver com o ofensor, a gente acha que o perdão, eu estou dando um bônus, eu estou dando é um crédito, eu estou dando para o outro aquilo que ele não merece, eu estou entregando. Irmãos, não se trata disso. O perdão tem a ver com a minha libertação, tem a ver com a minha paz, tem a ver com minha salvação, tem a ver com o meu ambiente, tem a ver com a minha alegria, tem a ver com o gozo da minha alma, tem a ver com entrar em casa sem cara feia, chegar em casa como o melhor lugar do mundo, chegar em casa como o verdadeiro porto seguro. Porque nós estamos vendo dias de que a família deveria ser o verdadeiro porto seguro, irmãos, mas para alguns está sendo um cais velho, jogado, todo arrebentado, tipo aquela barca de Cabral que rodou aí quando o Brasil fez 500 anos, que está lá afundando. Tem gente que a família está assim, simplesmente pelo fato de não escolher fazer o que a Bíblia manda. Amado, se Jesus fez um desenho tão grande para botar na cabeça dos discípulos, há 2000 anos, de que perdão, se você não o fazê-lo, Deus também não vai fazer com a gente, o que mais nós estamos esperando para abrir a janela do perdão? O que mais nós estamos esperando para exercê-lo plenamente? Jesus disse aos discípulos, aí no verso 35, assim vos fará também meu Pai. Ou seja, esse rei perdoou, esse rei liberou este homem, esse rei deixou esse homem livremente com sua família, esse homem não pediu ele para voltar para pagar dívida alguma, foi perdoada a sua dívida, mas este... Pare de ficar procurando, eu vou procurar na Bíblia aqui se tem alguma base para o meu comportamento. Pelo amor de Deus, o que é isso? Lembre-se, Jesus, quando obriga o cristão a perdoar, é obrigatório, é mandamento, não há para ser discutido. Lei, meu irmão, preste atenção, lei. Não é para ser, você não pode simplesmente, eu posso não gostar da lei, mas eu tenho que cumpri-la. Eu posso discordar dela, mas eu tenho que cumpri-la. Mandamento ainda mais, eu posso não concordar com o mandamento, mas se eu verdadeiramente converti meu coração a Jesus, eu vou cumprir o mandamento. Nós temos, amados, que entender que talvez o desafio que minha família passa hoje é porque eu escolhi viver baseado naquilo que o momento diz, que a cultura diz, que a internet diz, que o fulano diz, que o Betrano diz, ou que minha mente diz, e não aquilo que a Bíblia diz. Eu tenho certeza que se eu e você colocarmos em prática, irmãos, um pouquinho do que Jesus ensinou, você vai descobrir literalmente que é perdoando que a gente se entende. Eu já quero te avisar, se você essa semana teve um problema na sua casa e não liberou perdão, a hora é hoje. Mas eu tenho uma boa notícia para te dar. Prepara seu coração que você vai ter que perdoar amanhã de novo. Ah, e tem outra notícia, e terça-feira de novo, aí outra, e quarta-feira de novo, e quinta-feira, pastor, talvez 4 vezes de novo, e sexta-feira, de novo, e de novo, e de novo, e de novo. Enquanto Jesus não voltar, você tem que perdoar. Lá no céu não vai precisar, porque só entrarão na eternidade aqueles que resolveram seus problemas de perdão aqui. E aí, irmãos, olha um pouquinho para dentro da sua casa, meu amado. Olha um pouquinho para dentro da sua casa. Talvez você tenha tudo que você precisa para atravessar bem essa pandemia. Você tem tudo para atravessar bem esse momento que nós estamos vivendo. Tudo. Você olha para sua casa, a geladeira está farta. Sua internet funcionando
bombantemente bem, seu computador não tem travado, seu Wi-Fi rodando bem, você olha para dentro da sua casa, sua mesa está posta, seu sofá, sua caminha, seu ar-condicionado, seu travesseiro que você tanto ama, você olha lá para o seu fogão, as panelas sobre a mesa preparando o almoço, você tem tudo. Mas quando você tem um olhar mais amplo, você vai descobrir, por que que eu não estou conseguindo ser feliz aqui dentro dessa casa? Por que que eu não estou conseguindo ser feliz nesse ambiente que eu acho que é tão bom? Pode ser? Porque nós não estamos perdoando. Eu quero te desafiar. Perdoe hoje. É urgente. Não é para ontem, anteontem, é para agora. Perdoe, porque é perdoando que a gente se entende. Amém, queridos? Glória a Deus. Meus amados, para a gente poder não perder o hábito, né? O bom ou o mau hábito, eu não sei. Só para, já vou encerrar, já vou orar para encerrar. Os irmãos que estão aí com a gente na internet, temos aqui um grupo de irmãos presencialmente. Culto ação de graças, vamos lá. Está aqui a irmã Nilcele, pede oração pelo pai que está enfermo. O nome dele é Adelco, deve ser Adelso, provavelmente, eu acho, né? Vamos orar, tá, irmã Nilcele, em nome de Jesus. A irmã está perguntando, não, irmã, não estão repetindo a mensagem, tá? Hoje são 24 de maio de 2025, agora são 10 horas e 1 minuto, tá bom? Não está repetindo a mensagem. A irmã volta aí e assiste toda a mensagem, que ela vai entender a mensagem toda, tá bom? Não está repetindo, não. Glória a Deus. Quem mais? Bom, os cuidos de ação de graça são esses. Eu só localizei um aí, menino. Vocês viram mais algum de pedido de oração? Só esse, né? Glória a Deus. Meus amados, vamos ficar de pé, quem está aqui. Você que está na internet, você que deseja ofertar ao Senhor, né, nessa manhã, é provável que apareça aí seu PicPay tal, da igreja, né? Não sei se já está aparecendo, mas se você é membro da igreja, deseja ofertar ao Senhor, só você manter contato pelos grupos aí da igreja, que a equipe, né, da nossa tesouraria vai fazer o contato para que você possa fazer sua oferta, devolver seu dízimo em nome de Jesus. A obra de Deus não vai parar, não parou e certamente não vai parar. Para quem está presencial, logo depois da bênção apostólica, você pode se dirigir ali, depositar ali o seu dízimo e sua oferta em nome de Jesus, nós também iremos orar. Amados, temos que lembrar, me dá um aqui por favor, pastor, temos que lembrar, irmãos, principalmente, amados, o nosso presbítero Everson, que está lá internado, né, em estado grave com Covid-19, ele tem esse produto e a igreja está se mobilizando, né? Eu mesmo vou comprar alguns. R$10, pastor. Amados, olha que coisa interessante, né? Eles desenvolveram com a empresa dele, é um álcool em gel cremoso, tá? É um produto muito bom. Eu vou até usar aqui, ó. Realmente, assim, é um produto diferente, tá? Não é aquele ceboso, aquele que... Um que está vendendo aí de R$99,99, que você fica uma gosma na mão, não. Ele é cremoso, tá? É um álcool em gel. Se você puder, amados, a família dele precisa ser sustentada, né? Não é porque ele está internado que nós vamos deixar nosso irmão na mão. Então, as nossas igrejas, todas elas, pegaram uma quantidade para ajudar na venda. Então, meu irmão, vamos fazer uma corrente do bem com a nossa igreja. Em vez de você comprar na farmácia, tá? O produto dele não é pirata, tá bom, irmãos? Tem um registro da Anvisa, tá? Tem a data de vencimento, tem todo um controle. É uma empresa, tá bom? Cuidado com o álcool em gel que você compra aí afora. E você que está na internet também, se você quiser, só escrever o que você quer, que a gente vai dar um jeito de fazer a sua entrega, tá certo? Então, vamos abençoar nosso presbítero, irmãos. É um homem de Deus, assim, um homem precioso, o presbítero Everson. Quem o conhece sabe disso. E, lamentavelmente, está nessa situação, mas em nome de Jesus, nós como igreja e a família dele não vai passar necessidade, porque nós vamos vender toda a produção que tem lá no estoque da empresa e vamos trabalhar para que não falte absolutamente nada, tá bom, irmãos? Então, não deixe de passar ali na porta ao final e adquirir esse produto, tá bom? Eu já vou ficar com esse aqui, quero mais um, tá? Reserva mais um para mim, que eu vou dar um de presente para uma pessoa que eu amo. Amados, quero te lembrar também, antes de orar, irmãos, principalmente para quem está aqui, quem está em casa, é tempo, irmãos, de nós redobrarmos nossa atenção. Querido, se você, porventura, tiver qualquer sintoma diferente do seu dia a dia, uma dorzinha de cabeça, né, uma náusea, uma diarreia, irmão, não frequente locais públicos, principalmente, não venha ao templo, tá bom? Nós temos que fazer sem amor às outras pessoas.
pode não ser nada. Enquanto você não tiver com o teste na mão, provando que naquele dia você não está com o vírus, irmãos, nós temos que aprender a ter responsabilidade e amor com as outras pessoas. Então, meu irmão, não fique muita gente assim, era uma coriza. Essa semana tive notícia, mas de gente muito próxima a nós que estamos aí no Casados para Sempre do Estado, que simplesmente disse, não, era uma coriza, está lá agora, irmão, no estado bem complicado, no hospital. Né? Então assim, meu irmão, para quem está aqui no altar, para quem vem ao culto, para a equipe que trabalha, qualquer sintoma que você teve, não é que você está com Covid, mas você não tem como saber, fique quietinho dentro de casa, fique quietinho. Outra coisa, você teve contato no trabalho com alguém que está com a doença, meu irmão, não frequente também o local público, por favor, ame as pessoas através do seu isolamento. Se você tem alguém dentro de casa que está estranho, isole-se também. Tá bom? Vamos ter o mínimo, irmãos, de consideração, de amor. Isolamento, isolamento por necessidade é um gesto de amor. Quando eu sei, quando eu percebo algo e eu me isolo, eu estou amando meus irmãos, eu estou amando cada um. Eu falo isso todo dia com a minha família, falo isso todo dia com quem me liga, quem faz contato comigo. Irmão, estou me isolando por amar as pessoas. Eu estou com 39 anos, eu não tenho problema de saúde, aparentemente. Eu posso ser assintomático. Mas eu não sei, por exemplo, se o Júnior aqui é assintomático. Eu não posso simplesmente querer chegar perto do meu irmão, tocar, abraçar, e não sei se ele é assintomático. Então, queridos, qual é a forma inteligente de fazer? Teve qualquer sintoma que seja, qualquer um, meu irmão, fique em casa quietinho. Não é só da igreja, não. A igreja, nós aqui, a igreja está tendo, né, os cultos muito poucos, e pouca gente tem vindo, graças a Deus. Não se trata disso. Mas seja no seu trabalho, seja na sua família. Ontem chegou um caso para a gente, eu já vou orar, só para você ter noção do risco. Uma pessoa muito próxima a gente, a filha trabalha, né, com uma pessoa que estava infectada e não sabia, mas a pessoa estava na área de risco. E a filha frequentando a casa dos pais, e a filha frequentando as casas dos pais. Vocês sabem qual é o final da história, né? Por que isso, irmãos? Porque a gente precisa, amados, ter um mínimo de consciência. Mínimo de consciência. Se você é alguém na sua casa, trabalha em hospital, é da polícia, tá na rua, no fronte de guerra, é tempo de você se resguardar, até para proteger também essa pessoa. Até para resguardar também essa pessoa. Então, irmãos, eu quero pedir aqui, em nome da nossa igreja, encarecidamente, vamos ter responsabilidade, vamos ter bom senso, tá bom? É amor. O nome disso é amor, simplesmente amor. Quando você está em casa, que você percebe alguma coisa estranha com um filho seu e você se isola, o nome disso é amor. Eu amo gente assim. Quando as pessoas agem assim, eu sei. Semana eu falei com muitos irmãos, mandei mensagem. Se você receber minha mensagem, não assusta não, tá? Então os irmãos que mandam mensagem, pastor, senhor, que benção. Eu falei, meu Deus, eu sou um ET, né? Eu sou tipo um ET. E aí eu falei com alguns irmãos e alguns irmãos, pastor, a gente está quietinho porque teve algo aqui, tá, uma coisa estranha, então a gente preferiu se resguardar. O nome disso é amor. É bíblico. Quem sabe fazer o bem e não faz, comete pecado. Se você sabe o bem que você deveria ter feito e não faz, você está cometendo pecado. Aí é problema seu com Deus. Vai passar, tá, irmãos? Vai passar. Eu escuto presença aqui, os irmãos vêm para cá com a cara, parece que está morrendo, é estranho, né? O pessoal meio triste assim. Vai passar, pessoal, calma. Calma, não morreu ninguém daqui ainda. Vai passar, tá bom? Vai voltar, não vai voltar ao normal nunca mais. Esse mundo que você conheceu há 2 meses não vai ser mais o mesmo. Esquece. Nós estamos nos reinventando, tá bom? Mas o mundo, se Jesus não voltar, vai continuar em nome de Jesus. Nossa casa, nossa família vai ser preservada em nome de Jesus. Vamos caminhar com amor aos demais e vai dar tudo certo. Amém, queridos? Glória a Deus. Você que vai ofertar, pega aí seu dízimo, sua oferta, segura em suas mãos. Nós já vamos orar e clamar ao Senhor. Pai, nessa manhã nós queremos mais uma vez te pedir, Senhor, para que o Senhor possa nos trazer ao nosso coração, Deus, a necessidade de perdoar. Jesus, o Senhor nessa manhã, Pai, nos falou de uma forma tão direta através dessa passagem bíblica. Porque o Senhor, Deus, falou com os teus discípulos que se nós, Pai, não perdoarmos os nossos irmãos, o Pai Celestial vai também nos entregar, Senhor, à tortura e aos verdugos, do mesmo modo que esse rei entregou este homem de coração duro. Mas nós não queremos isso, Pai. Nós não queremos isso. Senhor, nós queremos experimentar o melhor do Senhor dentro da nossa casa. Nós queremos que nossa família, de fato, seja um porto seguro e um oásis de paz. Nós não queremos, Senhor, que nossa família seja uma família dissimulada, uma família que tenha uma aparência de viver feliz, Senhor, mas que talvez por minha causa, por eu não perdoar,
É uma família desestruturada, é uma família triste, é uma família que tinha tudo, Senhor, para desfrutar o melhor da terra, mas não consegue. Senhor, começa comigo, Jesus. Começa com o meu coração, Pai. Eu não quero, Senhor, saber dos outros, eu quero saber primeiro do meu coração. Se há dentro de mim, ó Deus, algum sentimento, se há dentro de mim, Pai, um coração duro, um coração que não abre mão para o perdão, um coração que não perdoa, um coração que só quer ser perdoado. Ó Deus, quebra esse coração, Jesus. Desfaz esse coração. Coloca dentro de nós um coração de carne. Coloca dentro de nós um coração adaptável àquilo que o Senhor quer e não àquilo que eu quero. Ó Deus, tenha misericórdia das nossas famílias, Senhor. Misericórdia das famílias que nessa manhã nos acompanham pela internet. Deus, nós te clamamos, tenha de misericórdia. Deus, eu quero nesta manhã também colocar diante de ti a vida, Senhor, do nosso irmão Adelco, Pai, que foi feito pedido de oração. O Senhor sabe a necessidade, o Senhor sabe essa enfermidade. Tu és médico dos médicos, Senhor dos senhores, tudo está sob teu controle. E nós, ó Deus, te clamamos por misericórdia sobre a vida dele. Pai, nos ajuda. Clamamos por todos aqueles que são dizimistas, ofertantes fiéis, que o farão aqui nesta manhã. Ajuda, Pai. Nós oramos agradecidos por tudo. No nome santo de Jesus, amém e amém. Põe sua mão para a bênção apostólica, você que está em casa também, com o amor de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo e as divinas consolações do doce Espírito Santo de Deus repousem sobre todos aqueles que amam e aguardam a vinda de Jesus. Todos digam comigo, Deus abençoe, meu irmão, vá em paz. Não esqueça de ajudar ali comprando álcool em gel, tá bom? Cremoso. 18 horas estamos de volta falando sobre perdão. Não é a mesma mensagem, tá bom? Deus abençoe.